Viver a Vida, último capítulo. Eu tô esperando o resultado de um exame de DNA. Outro filho, Marcos. Tá tudo bem, amor? Ai, não sei, eu tô um pouco enjoada. Você não vai falar nada, né? Calma, você pode estar grávida. Nesta sexta, você não pode perder as emoções e surpresas do último capítulo de Viver a Vida. E nesta segunda, estreia a nova novela das sete, Bruna Surfistinha.